Oi, gente, tudo bem? Gente, como vocês sabem, eu me esforço muito para manter meu corpo. Eu faço milhões de atividades. Eu faço boxe, faço crossfit, faço funcional na praia, faço futebol. E além, claro, dos meus shows, quando eu vou tocar, eu danço, né? Eu acabo com o público, queimo aquelas calorias, mas mesmo assim não é suficiente, gente. Só o treino, essas atividades diárias que eu faço, não resolve nada. Sabe o que que preciso? A gente precisa bloquear a entrada de gordura. É isso, gente. Sabe aquele efeito sanfona? Quando a gente emagrece 4 quilos e na semana seguinte a gente engorda 5? Eu sou exatamente assim. E aí foi quando eu, conversando com uma amiga, ela me apresentou a cromofina, que é esse aqui. Ela me apresentou as fotos com os resultados que ela obteve. E aí eu resolvi arriscar, né? Eu tomo exatamente, olha, 2 cápsulas. Aqui, ó. 2 cápsulas antes das principais refeições, antes do almoço e antes da janta. Gente, adeus efeito sanfona. Gente, o resultado tá sendo incrível. Assim, quando eu tomo, eu me sinto saciado o dia inteiro e eu nem consigo comer muito. A cromofina, ela tem uma substância que acelera nosso metabolismo e ela engana nosso organismo. Ou seja, a gente não sente fome, a gente se sente saciada e ela ainda joga toda a gordura extra para fora do corpo. Dessa forma, eu consigo manter minha alimentação sem aquela ansiedade, sabe? Da gente querer comer tudo que a gente vê pela frente. Gente, vale lembrar que a cromofina é natural, não tem contraindicação e é aprovada pela Anvisa. Só assim eu me senti totalmente segura em tentar usar a cromofina. Agora sim eu consigo me manter magra. Gente, então não perde tempo. Pra ficar magra, sem aquele efeito sanfona, tá aqui, ó. Não perde tempo. Clica no botão aqui dessa página e garanta logo a sua cromofina. Beijos!